E fala galera do YouTube, eu voltei aqui com mais um vídeo para a nossa série, gente, de Minecraft em Pocket Edition. Gente, hoje eu estou animado, Lex. Hoje eu estou animado para fazer um vídeo para a nossa série. Gente, olha isso, gente. Olha o que tanto de tocha que eu botei em off, gente. Vocês podem ver que aqui tem um monte de pedra. Eu tirei uma parte da montanha, gente, quando eu tô tirando. Gente, olha, eu tenho 19 pólvoras, gente. Vocês podem ver que eu fiquei full ouro. Gente, eu botei TNT aqui em cima, mas meu isqueiro acabou, gente, olhem. Olha, o que é tanto de TNT que eu fiz. E também alguns estragos aqui. Eu guardei todos os meus itens, gente, para eu vir aqui de noite, chamar a atenção dos creepers e vir aqui, gente, para eles explodirem uma parte da montanha para mim. É muito louco. Vocês podem ver que eu fiz equipamento novo aqui. Eu tenho um ar que eu ainda nem usei. Gente, no Nether nós perdemos um monte de ferramentas. Eu tive que fazer até outra picareta aqui, gente. Gente, hoje eu acho que nós vamos fazer uma fornalha. Como que eu posso dizer? Nossa, agora deu um branco, gente. Deixa eu ver se eu me lembro aqui, gente. Porque me deu um branco agora. Cadê? Deixa eu ver aqui o que é que dá pra encantar, que eu ainda nem botei aqui pra ver o que é que dá. Julgamento. Porque não vem pilhagem. Deixa eu ver a picareta. Eficiência, inquebrável. Machado. Opa, eu quero machado. Por que não vem toque suave? Ah, veio eficiência 2. Mas eu não tô precisando. Bora ver o arco. Inquebrável e força. Mas é inquebrável uma merda. Inquebrável 1. Gente, nós vamos fazer, como eu estava falando ali, que tinha me dado um branco. Até me deu agora, que ficou no branco aqui, gente. Deixa eu fazer o máximo de TNT aqui. Pronto, aí deu pra fazer mais 3 TNTs. O que é ótimo, filhão. Gente, vamos pegar a gela, meu filhão. Olha o tanto de terra, gente, que eu tenho. Eu também tava desmatando, né? Desmatando não, né, gente? Eu tava tirando a montanha dali, gente. Olha o tanto de terra que nós temos. Então, gente, deixa eu ver se eu consigo me lembrar aqui o que eu ia fazer. Eu vou acabar botando o osso, não. Gravel, aqui tem gravel. 2 pedregulhos de irota eu vou deixar aqui. Deixa eu guardar esses itens aqui no meu baú do minério. Gente, vocês podem ver que eu só tenho isso, gente. Ai, que pena, meu Deus. Só tenho isso, gente. Eu só tenho isso de ferro. Que triste, mas temos muito redstone, né? Isso equivale. Gente, eu me lembrei. Nós vamos fazer uma lareira, gente. Deixa eu acabar matando essa vaquinha aqui. Gente, se vocês me perguntarem de quanto eu gastei aqui, eu gastei 3 packs. 3 packs de tocha. Sim, gente, e aqui já tá até bom de colher já. Do tempo que eu passei isso aqui em off. Então vamos esperar aqui. Deu uma bugadinha ali de leve, mas tá nice. Aí o que é porque fica essas batatinhas aqui, gente. Eu não sei se eu passo uma cercazinha. Se eu passar uma cercazinha vai ficar maroto aqui, meu irmão. Tá maroto.
Então, gente, como eu disse no episódio passado, se você deixar o like também vai ajudar. Mas também se você não quiser deixar o like, pra mim tanto faz, gente. Porque vocês é que mandam. Eu tô fazendo essa série só pra eu me divertir um pouco, gente. Mas eu também preciso saber. E eu olhei ali e não temos nenhuma visualização, gente. Porque eu também não sou famoso, né? No YouTube, né? Não, mas gente, eu também peço também que vocês deixem um like, gente. Eu peço, por favor. Por favor, gente. Gente, olha, se nós batemos a meta de 50 likes, pra mim já tá ótimo. Aí quando eu tiver mais pra frente, no episódio do The End, gente, eu quero que bata 1000 likes, gente. Será que consegue bater 1000 likes esse vídeo? Esse não, gente. Mas o do The End, quando eu for matar. Apesar que eu tô atrás de Blaze. Apesar que depois que eu morri, eu não entrei no Nether. Caso eu me perda. De novo, né, gente? Aí eu vou replantar isso aqui. Terminar de replantar aqui, gente. De buenas. Eu tô de buenas. Não. Vocês podem ver que eu até passei pedregulho aqui embaixo, gente. Olha, passei pedregulho até aqui. Deixa eu botar no funil isso daqui para descer. Ah, que merda, apareceu mensagem de desgosto aqui. Mas, então, gente, nós vamos atrás de argila. Só já vai se pôr. Tá doido. Então vamos atrás de argila, gente. Apesar que eu acho que eu tenho argila ali. Deixa eu dar uma espiada, gente. Logo. Eu nem sei se eu tenho argila. Não, mas parece que eu tenho argila aqui mesmo, gente. Porque se for eu boto para derreter. Fazer os tijolos. Cadê? Aqui, gente. Argila, temos 59. Vou botar para derreter tudo. Deixa eu pegar um pouco aqui de carvão, né, gente? Deixa eu pegar 44 mesmo. Deixar aqui, que aqui é a vida louca, meu irmão. Aí, vamos deixar aí. Eu não sei se vai ser o suficiente, gente. Mas eu vou ter que ainda preparar. Eu ainda vou ter que ir no Nether, gente. Para eu poder pegar no Netherrack. Eu não vou pegar só um Netherrack, não. Vou pegar um monte logo. Mas enquanto isso aí tá assando, eu vou no Nether. Eu vou pegar um monte de Netherrack. Tá aqui a vida louca, vocês sabem, né? Não, tiozão. Ô, gente, também como eu falei, se vocês deixarem o like, se vocês quisessem, a mesma coisa é inscrição. Mas o like pra mim não importa. Importa é inscrição, gente. Desde o episódio passado eu ainda não tinha nem entrado aqui, gente, que saiu hoje de manhã. Gente, me digam se vocês querem aí nos comentários, se vocês querem que eu faça mais coisas automáticas, como nossa plantação. Nós temos a nossa plantação aqui. Gente, eu tô muito triste quando a gente se perdeu aqui no Nether, gente. Porque nós estamos com laguna de guest, gente. Nós estamos com nosso equipamento de diamante. Pior é se a gente tivesse full diamante, gente. Aí eu não ia voltar aqui no Nether pra procurar, não. Que eu não ia encontrar mesmo. Mas foi ruim porque eu caí, gente, aqui. Aí depois Gente, eu me liguei que eu passei por baixo. Eu pensei que não era, gente. Mas eu passei por aqui por baixo. E eu fui morrer lá na frente. Depois do rio de lava, gente. Que depois eu vim me tocar. Ô, gente, eu vou também fazer... Eu vou furar Bedrock, que é para fazer um negócio lá em cima, gente.
Também se vocês quiserem que a série continue, né? Nós perdemos o nosso quartzo. Tem um gasto por aqui. Mas nos episódios, na nossa série passada, nos meus outros canais, eu morria de medo. Eu me cagava de medo de gasto. Toda vez quando eu via um gasto, eu toda vez me escondia logo. Pra ele não vir me destruir. Pronto, gente, já pegamos muito netherrack aqui. Eu peguei mais do que eu precisava mesmo. Eu não sei se eu levo um quartzozinho agora, né? Mas eu vou assim mesmo. É que nem com o magma. Eu pensei que eu ia cair, gente, agora. Ai, não, filho. Então vamos de espada na mão logo que já esteja de noite, né, gente? Oxe, um zumbi pigman! Oxi! Como eles passaram, gente? Para o mundo! Como? Eu acho que eu já devia estar dentro do portal quando eles começaram a passar, gente. Então vamos logo dormir aqui, filhão. Vamos dormir logo antes que spawnem mobs. Que eu não quero. Apesar que aqui de frente não vai spawnar mobs, né? Porque já tá bem iluminado. Só saiu 6 tijolos. Tu tá de brincadeira, né, filhão? Ah, que merda. Então eu vou deixar aí. Eu não sei o que eu vou fazer. Mas só sei que eu vou chegar.
nossa lareira hoje. Cadê? Deixa eu ver se não tem nenhum creeper por aqui. Eu acho que de tanto creeper que eu já exterminei, eu acho que não tá nem nascendo mais. Ficou assim, gente. Mas, gente, vamos ficar nesse episódio por aqui. Não! Vamos ficar nesse episódio por aqui mesmo, gente. Como eu falei, deixa o like se quiser, que eu também não vou obrigar. Eita merda. Um incêndio. Acabou não dando certo. A gente vai queimar nossa casa. Não, não, não. Oxi. Eu vou tirar a lareira, gente. Não, meu Deus. Não, Moisés. Não faz isso não com a minha casinha, não. Por favor. Então, gente, vamos ficar nesse episódio por aqui mesmo. Eu vou até remover o fogo daqui. Então, gente, eu vou ficar nesse episódio por aqui mesmo. E eu fui!